Fala moçada, mais um dia aqui para passar dica para vocês. E hoje eu vou passar uma dica para vocês sobre um acorde dominante, tá? Em um estilo bem blues, bem música brasileira, bem música regional brasileira, né? Você pode usar em qualquer estilo, tá? Sobre um acorde de Ré com sétima e nona, tá? E o fraseado é esse aqui. Eu fiz trítono, né? Dois, três trítono e terminei com a pentatônica com a Blue Note, tá? Então, vou passar nota por nota, seria isso aqui, ó. Desde o acorde com Ré com sétima e nona, terça maior, quinta, tônica, terça menor. Certo? Próximo, sostenido. Terça maior, quinta, você vai buscar a pentatônica, né? Faz um glissando aqui, ó. Blue Note. Certo? Só tá com um clique aqui, para vocês verem nota por nota. Um, dois, três e. Essa é a frase. Agora eu vou colocar com a base para a gente estudar no tempo real da, né, que estiver tocando a música. Uma base bem blues, bem funkeada, né? Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe. Tamo junto e até a próxima. Valeu, galera.